minha frente que eu quero passar. Pois o samba está animado, o que eu quero é samba. Este samba que me estou de maracatu, é samba de preto veio, samba de preto do. Mas que nada, um samba como esta tá legal. Pois o samba está animado, o que eu quero é samba. Este samba que é misto de maracatu, é samba de preto veio, samba de preto do. Mas que nada, um samba como este é tão legal. Você não vai querer que eu chegue. Across the street from my casa particular, this green adobe type house. And Katiuska is listening to the American music that I brought for her. And this is the courtyard where I spend a lot of my time. And this is my room. It's a humble little room, but I like it. It's very comfortable. And let's see, here's my little guidebook into the El Baño, where I got a fan blowing. And let's see, the sink, the toilet with no toilet seat, no paper, and there's my shower with electrified head. It warms the water. Actually, it works pretty good. So I'm very comfortable, very happy. This is the life. Suavecito, suavecito. Ay, suavecito, mami.
suavecito, suavecito. Look at you. Boy. Cuánto boy. Meses? Ocho. Ocho boy. Meses? Yeah, boy. A boy? Boy. Ah, bueno, bueno. Seguro. Mm-hmm. Mucha plantains? Comida. Plátano. Plantains. Plátano. Plantanos. Banana. Plantanos. Banana. Oh, gracias. Plátano. Caliente. Caliente, nadie. Mira. Si quieres almorzar, para que le sirva. Ok, mi amiga. ¿Mañana? Sí, yo soy candonguero, tengo que aprender. Eye washing. Ok. Eso lo va a lavar. Ready for put on.